Olá, meus amigos, tudo beleza com vocês? Tudo bacana? Bruno da BL Inovações Porcelanataria, cortes especiais e designs em porcelanatos, fazendo mais um vídeo para vocês aí, pessoal, inscrito no nosso canal, para quem segue a página no Facebook, quem segue também nós no Instagram aí, beleza? E nas plataformas Quai e TikTok, beleza? Vou deixar depois aí o código para estar baixando o aplicativo e estar inserindo o código nosso aí nas plataformas aí, TikTok e Quai, beleza? Então desde já agradeço a todos aí que se inscreveram no canal, né, quem curtiu, quem deu o seu super like aí, né, que deu, quem fortaleceu aí o canal para estar crescendo, quem compartilhou também, tá bom, pessoal? Então, como vocês viram nos últimos vídeos aí, anteriores, as finalizações desses quatro lavatórios com cuba esculpida, né, porcelanato Magna HD da Portinari, da marca Portinari, e porcelanato branco parede da Dami, né, da marca Dami. Não tô fazendo propaganda das marcas, tá, pessoal? Lembrando aí, não tô ganhando nada para estar anunciando aí o nome dessas duas marcas, porém a gente tem que falar, né, eu tenho que falar a marca para vocês que trabalham na área e saber que qualidade e marca do produto para estar trabalhando. Não tem jeito não falar aí o nome, né, pessoal? Então, como vocês estão vendo aí, já estão finalizados, ainda tá dando até um pouquinho aí de foco, né, pessoal, por causa do material é branco. Então a câmera vai dar um pouquinho de foco, né? Então eles estão prontos. Eu demorei aí na faixa de uma semana para estar finalizando eles, né? Também junto com as bancadas, né? Essas bancadas aqui, braço estendido, que vocês viram no último vídeo. Prateleira também do lavatório que vai o encaixe da porta, para estar abrindo a porta do banheiro e não estar batendo, que é esse daqui. Esse daqui. Todos feitos aí, pessoal, com a cuba esculpida tradicional, que é essa cuba aqui. Tá? Ela tem um acesso à manutenção por baixo e a rampa dela é fixa. Tem um barramento aqui para estar barrando a água, né? Na hora que abre a torneira, a água parte aqui, desce e não venha molhar aí o armário ou a bancada embaixo, né? A água não passa, né, por cima aqui. E agora, pessoal, o vídeo que eu vou estar fazendo agora é fazendo aqui a parte de esculpimento do nicho com a moldura inteiriça, que é essa parte aqui, a moldura que vocês viram aí nos últimos vídeos. Como eu faço para estar tirando essa moldura aqui no porcelanato, né? Essa moldura aqui, ela não tem emenda, tá, pessoal? Ela não tem emenda, tá bom? Tem todo o vídeo aí no canal, depois vocês entram aí, assiste aí na playlist, como eu faço para tirar essa moldura inteira sem quebrar, né? Sem trincar ela aqui. E também tem como tem um vídeo aí mostrando como que eu faço a parte de meias quadrias, né, que é a parte de afinação para estar colando aí as laterais aqui são essas, elas estão maiores, eu vou estar cortando aí no tamanho, vocês vão ver aí no vídeo, né, nos vídeos que eu tô fazendo agora. Eu tô pondo uma música de fundo e deixando um pouco acelerado para vocês entenderem aí e o vídeo não ficar muito extenso, né? Então é até melhor aí para vocês entenderem aí o passo a passo, né, para quem tá... Para quem não tá gostando do vídeo aí, deixa seu comentário aí. Quem não tá gostando do vídeo aí com a música de fundo e acelerado, deixa seu comentário aí que eu vou estar respondendo da melhor forma possível. E para quem tá gostando também, deixa o comentário aí, beleza, pessoal? É de muita importância aí pro canal da BL aí, beleza? A gente tá trazendo conteúdo aí para vocês, tá bom? Esse aqui é o Magna HD, que eu vou estar fazendo também. São duas obras, tá, pessoal? De clientes aí diferentes. E cores diferentes, marcas diferentes, né? São duas obras e eu tô fazendo as duas ao mesmo tempo, né? São dois nichos aqui nesse porcelanato Magna HD da Portinari e dois nichos no porcelanato branco parede da marca Dami, né? Polido. Os dois são porcelanatos polidos, tá bom? Mas o que muda aqui dessas duas obras é que esse nicho aqui, ele é um tamanho menor do que aquele ali. Aquele ali ele tem 70 por 40 a parte da moldura, então a parte de dentro vai ficar por 60 por 30, e esse aqui ele tem 60 por 40, então a parte de dentro, que diminui aí 5 cada lado, a parte interna desse nicho ele vai ficar com 50 por 30, aquele, a parte interna 60 por 30 e aquele ali, o branco, 50 por 30, beleza? Ele diminui 5 centímetros daqui da moldura. E aí fica essa medida aí, beleza? E aqui, pessoal, já colei esse aqui de manhã, né? Já tá colado as laterais, faltando colar somente o fundo deles, que eu vou estar fazendo um vídeo para vocês aí também, e virar a borda, né? Vou virar as bordinhas aqui, que é o acabamento final também, que eu vou estar fazendo um vídeo aí para vocês, beleza? Então acompanha o vídeo aí, que vai ser de boa importância para vocês que trabalham na área ou quer aprender
arte da porcelanataria, beleza, gente? Então, já deixa seu like aí, já se inscreva no canal aí, ativa o sininho de notificação para ficar por dentro de todas as novidades aí no mundo da porcelanataria. Então acompanha o vídeo aí, pessoal, para vocês apegar aí o macete aí e guardar com vocês aí, que vai ser de muita importância, beleza? De muita importância, beleza, pessoal? Então assiste o vídeo aí e vamos que vamos aí.
Aí, meus amigos, finalizado aqui os nichos, já colado os fundos, finalizado entre aspas, né? Que ainda tem que virar ainda as bordas aqui na lateral, aqui nessa lateral aqui, ó. Viradinha de borda de 1,5 cm e dar o polimento final. Já colei o fundo, que nem vocês viram aí no vídeo, né? Aí no processo de colagem, né? Montagem do nicho. Foi um vídeo simples para vocês aí. Porém, de bom aproveito, né? Espero que vocês aproveitem o máximo aí, tá? Colei esses 4 nichos aí em um dia, né, pessoal? Já tava feito já as laterais, já feita a minha esquadria. Aí só foi a montagem mesmo, colagem, cortes, né? Esse também aqui, o Magnum HD da Portinari, vou virar a borda também. São do banheiro lá, daqueles lavatórios lá que eu fiz o vídeo para vocês anteriormente aí, beleza? E eu esqueci de falar para vocês, pessoal, esse nicho aqui, ele vai uma LED aqui, ó, uma fita de LED aqui. Fiz o buraco aqui para tá passando o fio, ali o outro também. E a hora que eu montar ele aqui, colocar o LED, eu vou ligar e fazer o vídeo aí finalizado aí para vocês aí, inscrito do canal. Beleza, gente? Então desde já agradeço a todos aí, forte abraço do Bruno da BL Inovações Porcelanataria. Cortes especiais e designs em porcelanato, já deixa o seu like aí, beleza? Já se inscreva também, primeiramente, né? Deixa o seu like, compartilha aí, beleza, gente? Muito obrigado a todos aí. E também, não deixa, pessoal, não esqueça, né? De baixar os dois aplicativos aí, o TikTok e o Quai, sempre fala aí nos meus vídeos. Para vocês inserir o código, né? Vai estar aí na descrição do vídeo. Vocês vão baixar duas plataformas. Quem não baixou ainda, insira o código e vocês vão ganhar aí uma rendinha aí assistindo os vídeos, né? Eles pagam aí a partir da hora que vocês já baixam o aplicativo e inserem o código, né? O código nosso aí, vocês já ganham uma taxa ali. Aí é só colocar a conta bancária que aí eles e assistindo os vídeos, eles vão pagando lá, vai dando umas medalhinhas lá, e aquelas medalhinhas transformam em dinheiro e vocês podem estar sacando a partir de R$5 aí. Logo de imediato, quando vocês já baixam o aplicativo, vocês já ganham lá um e pouco lá, né? O TikTok e o Quai lá, eles pagam uma taxa lá de acho que é 1,5, se não me engano, por pessoas. Então, como já tem bastante inscrito no canal, quem não fez isso ainda, faça, que é de bom aproveito. E tá dando um resultado bom pra mim, graças a Deus aí. Não é muita coisa, mas tá dando ajudando nós aí, né? Então, se você tiver um bom coração aí, baixa e seja de bom aproveito aí assistindo os vídeos e ganhando aí com esses dois aplicativos aí, que é o TikTok e o Quai. Então, vou apanhar o vídeo para você, para ele, pro pessoal aí também que segue nós aí nessas duas plataformas, beleza? Então, já não perca tempo, faça isso e depois vocês deixam no comentário aí, né, a experiência que vai ter aí com... Mas não esqueça de inserir o código, tá, pessoal? O código da BL aí, para nós também, tá? Como a gente tá indicando, então a gente também tem que ganhar um pouco também, né? Então não esqueça de baixar o aplicativo e inserir os códigos aí, que vai estar na descrição. Beleza? Faça isso, faça uma experiência e depois deixa no comentário aí a respeito dos aplicativos. Beleza, gente? Muito obrigado a todos, forte abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo aí, até o próximo passo a passo para vocês aí. Beleza? Valeu, meus amigos!